Olá, sejam bem-vindos aqui ao canal Artrite Rematoide Muito Além das Juntas. Hoje o vídeo é falando aí sobre a entesopatia, ou simplesmente falando aí sobre a entesate. Se você tem interesse em saber mais, então vamos assistir o vídeo até o final para você tirar todas as suas dúvidas, para você saber o que que é, quais são as causas e como que você pode fazer o tratamento. Bora lá então. A entossopatia, ou entesite, é a inflamação da região que liga os tendões aos ossos, a entese. Acontece com mais frequência em pessoas que possuem um ou mais tipos de artrite, como artrite reumatoide e artrite psoriática, que é uma inflamação nas articulações de pessoas que possuem psoriase. A entesite, ou entesite, mais comum em entesopatia calcânica, em que há o comprometimento aí do tendão calcânico, mais conhecido como tendão de Aquiles, na qual a pessoa sente muita dor ao encostar o pé no chão. Além do calcanhar, as outras partes do corpo podem sofrer inflamações das articulações, como os joelhos, as costas e o quadril. O diagnóstico da entesopatia é feito pela ortopedista através da avaliação dos sintomas e às vezes de exame de imagem, aí, como raio x as principais causas. A entecite pode ser causada por traumas ou lesões durante algum exercício, mas normalmente surge aí como consequência de algumas doenças, como eu já havia dito, como a artrite reumatoide, a artrite psoriática, a espondilite anquilosante, na qual aí as articulações da coluna tendem a se unir, causando dor, perda de mobilidade e também a gota. O diagnóstico da entesopatia é feito através da observação do local da lesão e da avaliação dos sintomas. Caso os sintomas não sejam muito claros, o médico lhe pode solicitar realizações de alguns exames de imagem, como eu já havia dito, para ele ter uma confirmação do diagnóstico, como o raio-x, uma ultrassonografia ou a ressonância magnética. Mas quais são os sintomas? Inchaço e rigidez da articulação, sensibilidade da região, na região, né? Dor localizada, aumento da temperatura no local. A dor é variável, podendo causar apenas desconforto ou impedir a movimentação dessa articulação lesionada. O tratamento: o tratamento para entossopatia é feito de acordo com a gravidade dos sintomas e da lesão. Normalmente, esse tratamento ele acaba é, tendo feito o repouso dessa região lesionada e uso dos medicamentos com propriedades anti inflamatório Tá? Para poder aliviar a dor. Também pode ser realizado aí sobre orientação de um fisioterapeuta ou de um ortopedista fazendo exercícios leves de alongamento, com o objetivo de diminuir um pouco aí a pressão do local, essa dor na pressão do local. Lembrando que a cirurgia é só em última opção mesmo do tratamento considerado pelo médico e só é feita quando a lesão for muito grave e os sintomas não passam com o uso dos medicamentos. Espero muito que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários aí se você foi diagnosticado e com a entesopatia ou entesite. Comente aqui embaixo se você gostou do conteúdo. Não esqueça de deixar o seu like. Segue nossas redes sociais. Tem o nosso Instagram que está passando aqui o @artrite muito além da junta é Só ir lá se você tem Instagram. Segue a gente. A nossa página no Facebook também. Tem o nosso grupo do WhatsApp e o grupo do Facebook. Aliás, é só clicar aqui na descrição do vídeo que você encontra aí todas as redes sociais do Artrite Rematoide Muito Além das Juntas. E aproveita para se inscrever se não for inscrito. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau!